Lembra do caso que a gente mostrou aqui ontem? Inclusive, olha lá, ó. O cabra foi lá, não aceitava o fim do relacionamento com a ex, foi lá na empresa dela, arma pagando o bichão, arma de fogo e tudo e tal, e arma na cabeça dela. Aí quando a polícia chegou, ele carmou. Quando a polícia chegou, ele agiu com racionalidade. Irracional ele só era com a mulher. Quando a polícia chegou, ele foi o mais racional possível. E aí ele foi liberado. Depois do flagrante, ele foi liberado. Só que aí, de ontem para hoje, a coisa mudou. Divino Rufino, bom dia, meu irmão. Traga-nos todos os detalhes. Bom dia para você, Branquinho, e para todos que estão ligados na Record TV Goiás. A boa notícia é que ele foi preso novamente, agora prisão preventiva. Ele havia sido preso, como você disse, na última quinta-feira, mas foi liberado na audiência de custódia. Esse homem de 48 anos invadiu a empresa da ex-companheira e fez ela e uma funcionária dela reféns. Ficou ali pelo menos 15 minutos apontando uma arma de fogo para a cabeça delas, ameaçando as duas de morte durante todo o tempo e também agredindo essas mulheres. Daqui a pouquinho, a gente vai trazer uma entrevista com a delegada Amanda Menucci, da Delegacia Estadual de Atendimento Especializado à Mulher. Ela vai contar todos os detalhes, então, dessa prisão, Branquinho. Muito obrigado, Divino Rufino. Vocês viram, né? A gente colocou a reportagem, trouxe a reportagem com exclusividade aqui e profundidade na tela do Balanço Geral ontem. Mostramos, coloca as imagens do que o cara aprontou lá, ó. O cara chegou com arma de fogo, abre a tela toda. O cara chegou com arma de fogo e tudo, e apontando, e agredindo. A moça caiu até sentada lá. E aí, o pessoal, os vizinhos ali vendo a movimentação, chamaram a polícia. GCM chegou primeiro, inclusive eu tenho essa informação, a Guarda Municipal chegou primeiro. Depois a Polícia Militar também, que havia sido acionada, chegou junto. Quando a polícia chegou, aí o cara carmou. Aí tudo bem, aqui, pá, coisa e tal, a polícia fez a parte dela. E aí depois o cara foi solto. E agora ele foi preso novamente.